música, eu devo ter por volta de 4 ou 5 anos de idade, né? Quando eu descubro um terreiro de candomblé em frente à minha casa, né? Chegava com umas caixas de livro, colocava embaixo da cama e aqueles livros ali, depois ia selecionando, viu o que é que funcionava para mim, eita, biologia, sei lá o que, ia, né? As figuras me encantavam e misturava com aquelas letras e tudo tal, que me trazia sons, né, e tudo tal. E aí, claro, já existia uma paixão pelo livro, né? Então, se eu tinha acesso a isso agora a partir do lixo, opa, então eu ia lá, né? Então eu aprendi a ler a partir da relação dos sons, né?